Se você conhece o bairro do Condado aqui na região central de Maricá, vai entender exatamente o que eu vou falar agora. Agora, se você não conhece, você vai perceber que o Condado é um bairro na região central de Maricá, próximo a tudo, parece um condomínio fechado. E ó, o imóvel que a gente vai apresentar agora é um imóvel numa rua que está sendo asfaltada nesse momento. Então você que quer morar com qualidade de vida, você que quer empreender na cidade que mais cresce no Brasil, você que pensa em morar com qualidade de vida e também empreender, alugar uma propriedade como essa, como salão de festas, por exemplo, a hora é agora. Então, curta o nosso vídeo e acompanhe esse imóvel sensacional, porque é uma propriedade com mais de 2.800 metros quadrados, é isso aí, quase 3 mil metros quadrados, e o imóvel será oferecido de porteira fechada. Vocês viram que eu estava ali num pergolado, não viram? Então, já pensou você celebrar um casamento de uma filha, ou alugar para fazer uma festa e botar ali um conjunto musical para curtir? Essa piscina aqui que vocês estão vendo, uma piscina de azulejo grande, bonita. Inclusive, ó, tá suja com essas bolas aí, porque o proprietário aluga para festas. A gente pode ver até as bandeirinhas aqui, ó, da festa junina no salão de festa recentemente alugado. Você poderá ter uma renda extra também com essa propriedade. E tudo que vocês estão vendo aqui, como essa mesa de sinuca, por exemplo, vai ficar no imóvel e está sendo oferecido de porteira fechada para você. Agora eu quero mostrar para vocês que essa propriedade aqui tem uma casa principal com 4 quartos. Eu estou falando de uma casa com 4 quartos e de uma segunda casa, um anexo ali que é a casa do caseiro. Por que que eu quero mostrar para vocês a casa de caseiro, né? Porque é uma casa de caseiro. Agora, o proprietário anterior fez um estúdio fotográfico aqui, tá vendo? Então, tem o ar-condicionado, tem as coisas de estúdio fotográfico que o proprietário fez. Mas você pode fazer a casa de caseiro, porque a gente tem esse espaço aqui, essa sala bem grande, com um banheiro e com uma cozinha. Agora, você pode também fazer um quarto de hóspedes, você pode também fazer um home office, você que trabalha em casa, já pensou? Você sai da casa principal, não precisa pegar trânsito para trabalhar, o teu escritório já está aqui. Ou pode utilizar como casa de caseiro. Segura aí que a gente já vai ver a casa daqui a pouquinho no final do vídeo. Agora vamos ver essa área de lazer aqui, ó. A continuação, né, da área de lazer, porque a casa é toda uma área de lazer. Gosta de jogar sinuca? Então, você já tem aqui uma mesa de sinuca preparada para você jogar. E não é sinuquinha não, hein? É sinucão, hein? Churrasco. Você gosta de churrasco? Você gosta de fogão a lenha? Já tem aqui, olha só, uma churrasqueira maravilhosa com um forno a lenha e um fogão a lenha também nessa propriedade, que eu vale lembrar que você que é empresário pode investir nessa propriedade para construir uma pousada. Por que que eu falo construir uma pousada? Porque você já tem toda a estrutura de uma pousada aqui. O que você vai precisar é transformar os quartos da casa em quartos de pousada, ou até mesmo aumentar, porque espaço para você aumentar, olha, é o que não falta. Agenda com o corretor que você vai constatar o que eu estou falando para vocês. Tem muito espaço, tem um gramado aqui que dá para você jogar bola, você pode fazer muita coisa. Tem uma casa da árvore maravilhosa para a criançada brincar, você que tem filho, você que tem neto, você que tem sobrinho, você que pode alugar para festa de aniversário. Tem uma casa da árvore, tem pula-pula, tudo vai ficar. Espaço para você fazer uma fogueira de São João, imagina. Agora vamos conhecer a casa principal, vamos lá. Bom, já começamos com esse varandão aqui maravilhoso, né? Olha só, esse varandão aqui em L, para você curtir, você pode botar a rede, olha só, tem os ganchos já para a rede, para você curtir. Vale a pena dizer para você também que o Condado, né, ele é
cercado de montanhas. Isso quer dizer que no inverno aqui em Maricá faz muito frio, mas no verão faz muito quente. A gente está próximo da região central de Maricá, a gente está próximo à rodovia Amaral Peixoto, ou seja, você tem rapidamente, em 10, 15 minutos, você pode estar na praia de Ponta Negra, na praia de Cordeirinho, na praia da Barra, na praia de Itaipuaçu, porque você está na rodovia Amaral Peixoto. E vale dizer que dos 4 quartos da casa, 3 quartos tem ar-condicionado, então calor você não vai passar. Vamos ver a casa. Bom, estou entrando aqui nessa sala, uma sala bem ampla, uma sala grande, olha só, espaçosa mesmo. E eu falei dos ares condicionados nos quartos, né? Em 3 quartos. Tem na sala também, ó. Vai ficar. Então, calor você não vai passar, né? Agora, essa. Ah, a mesa também fica, né? Tudo que está na casa fica. É, eu quero mostrar os quartos para vocês agora. Aqui tem os quartos e o banheiro social. Bom, aqui eu tenho a cozinha, né? E é uma construção bem antiga, bem ampla, e vale a pena a gente mencionar, que a gente não vê muito isso hoje em dia, né? A gente tem um hall aqui, né? Com um banheiro de serviço e um quarto de empregado. Olha que bacana. Agora, eu não falei do pomar. Tem pomar também. Vamos conhecer o pomar. Bom, olha, já tô aqui. Olha só, gente. A gente tem, ó, uma goiabeira, a gente tem maracujá, a gente tem tangerina, a gente tem... Ó, aqui, ó, nessa casa da árvore aqui, tá vendo? A casa pra criançada de brincar. É uma mangueira maravilhosa com jabuticaba. A gente tem jabuticaba aqui também. Tem abil. Vamos lá no abil. Você que assiste os vídeos da Cavaleiro Imóveis, você conhece a fruta abil? Então, se você não conhece, vai conhecer agora. Olha aqui, tem uma aqui, ó, no pé. Olha só. Olha essa fruta aqui, gente. Isso aqui que se chama abil. Você conhecia essa fruta aqui? Conhecia já? Escreve aí embaixo. A gente quer saber o que você acha. Eu vou provar aqui uma agora, porque é a primeira vez que eu vou provar essa fruta. Sensacional! Muito boa mesmo. Já pensou se tem um abieiro aqui na tua casa? Então, é uma maravilha, né, gente? É sensacional. Agora, ó. Isso aqui é resto da fogueira que rolou final de semana, né? Pensou? Você fazer aquela fogueira. Não precisa de São João para fazer fogueira, não. Fogueira você pode fazer o ano todo na sua casa. É só você querer assar uma carne, assar um marshmallow na fogueira, por que não? Né? Agora o abil realmente é bom, hein, gente? Vamos lá na piscina. Agora vamos recapitular esse imóvel? Então, esse imóvel é um imóvel com quase 3 mil metros quadrados que você poderá investir, construir uma pousada ou aumentar o número de quartos e fazer uma pousada. Você poderá viver nessa casa, porque a casa principal tem 4 quartos, 4 desses 3 quartos tem ar-condicionado. Tem ar-condicionado na sala também, porque tudo que está aqui vai ficar. Você pode alugar esse imóvel, essa propriedade, para fazer festa, para fazer eventos. Tem uma piscina maravilhosa aqui atrás, tem pomar com diversas frutas, inclusive a abil. Você conhecia a abil? Então, eu conheci hoje, realmente é muito gostosa essa fruta. Você tem um salão de jogos com sinuca, você tem fogão a lenha, forno a lenha, churrasqueira. Tem uma casa de caseiro, a casa de caseiro também tem ar-condicionado. Então, é uma propriedade magnífica. O que você tem que fazer agora é entrar em contato com a Cavaleiro Imóveis. E vale a pena eu lembrar o local. A gente está no Condado, um bairro que parece um condomínio, pertinho da rodovia, na região central de Maricá e a alguns minutos das praias da cidade. Então, chama o corretor da Cavaleiro. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, @ Cavaleiro Imóveis, curta e compartilha as nossas ofertas no Facebook. E quando se inscrever, se inscreve no nosso canal do YouTube e ativa o sininho para receber essa e todas as notificações. Dê o like no nosso vídeo e vem para Maricá, que é tudo de bom.